Ali. E o Vitória não subiu. Não subiu. Tem que pagar mais uns anos, cara. Vitória também, outros times. Ó, o torcedor. Gabriel, velho. Aqui é meu lixo. É meu lixinho. É uma peta. Esse goleiro é bom, velho. Goleiro é que bom. É. O Lucas Lima é tri ruim, né? Sim. Deve passar a época dele, né, Thiago? Cada um tem uma. Galera, eu vou tomar um super pulinho aqui, ó. Só não espero que vocês fiquem muito. Tá com roupa, né? Tá com 30 e pouco, eu acho. O Lucas Lima É. não, cara. Ele tava no ele saiu 20, né? Aham. Eu Então, saiu com 20 anos. Nem isso, 17, 18. Olha. Quero ver. Minha churrasqueira vai ficar mais bonita ainda. Vamos aqui. Não, o cara reclama do passe, cara, do Vitinho, meu. Viu? O passe do Vitinho é bom ali. Tá louco.
what I've just got from the Sun Circle. It is the real-life action hero Michelle. Aí, galera. De lançar Thiago. E aqui eu vou pegar as madeiras, o fósforo. Entendido? Poção de água arremessável. Conseguiu fazer a jogada, a bola foi desviada pelo jogador do Palmeiras, o Jailson evitou o escanteio. Mas o Jesus, ele viu uma entrevista que ele teria dado para uma rádio portuguesa. Ele falou, tem 3 jogadores aqui que estão acima da média, são extraordinários. Gabriel, Bruno Henrique. Vem logo, sua vaca! E o Gabriel teve lá no Benfica e não conseguiu chutar no gol. Felipe, Ramires. Que? Ela tá aqui, ó. Ó, faquinha, faquinha. Galera, tá muito difícil aqui. Tá complicado pra mim pegar só uma vaca. Não dá de pegar nenhuma vaca. Eu vou pegar uma vaca mesmo. Saber lidar com isso. Claro que a gente sabe, né, no momento que o Palmeiras está vivendo, então vamos no segundo tempo fazer melhor para a gente conseguir fazer o primeiro gol e Pedro, vai ter jogado gol, chegando por aqui,
faca cogumelo não é igual a da faca que eu quero. Esse foi o vídeo. E